torno a ver-vos, ó montes. O destino, aqui me torna pôr nestes outeiros, que um dia deixei pelos trajes da corte, ricos e finos. Aqui estou entre meus fiéis, meus doces companheiros, vendo-os correr atrás do seu cansado desatino. Todos amam Marília. Em torno de castas pombas, não rulam ternos pombinhos? E rulam Marília em vão. Não se afagam com os biquinhos. E a provas de mais ternura não os arrasta a paixão. Destes penhascos fez a natureza o berço em que nasci. Quem cuidara que entre pedras tão duras se criara uma alma terna, um peito sem dureza? Recebei, eu vos peço, um desgraçado que andou até agora por incerto giro, correndo sempre atrás do seu cuidado. Que havemos de esperar, Marília Bela? Que vão passando os florescentes dias, as glórias que vêm tarde já vêm frias. Façamos, sim, façamos, doce amada, os nossos breves dias mais ditosos, enquanto os destinos impiedosos não voltem contra nós a face irada. Ornemos nossas testas com essas flores e façamos deste feno um brando leito. Feno? E façamos deste feno um brando leito. Prendamo-nos, Marília, em laço estreito. Gozemos do prazer de sãos amores. Tenho meu mal tão descoberto que eu mesmo busco a minha desventura. Quanto a vista se dilata e gira, tanto mais de encontrar te desespera. Porque te encontro, amor, tão vingativo. Vós, que ostentais a condição mais dura, temei penhas. Temei. Já não cinjo de louro a minha testa. Nem formosas canções o Deus me inspira. Que nem me resta uma já quebrada e mal sonora lira. Eu, Marília, respiro, mas o mal que suporto é tão tirano e forte, já me dou por morto. Olhos baços, sumidos, macilento, escarnado, barba crescida, hirsuta, cabelo desgrenhado. Que imagem tão digna de piedade. Mas é minha Marília, como vive um réu de majestade! Chovam raios e raios. No meu rosto não hás de ver, Marília, o medo escrito. Eu tenho um coração maior que o mundo. Tu, formosa Marília, bem o sabes. Coração, e basta, onde tu mesma cabes. Só ele pode livrar-me da injúria, do nécio, do atrevido, ingrato povo! Acabou-se, tirana! A honra, o zelo desse iluso povo não é aquele mesmo, é outro! E pode haver direito que te mova a supor-nos culpados, quando em nosso favor conspira a prova. Os bens de quantos julgas rebelados podem manter na guerra por um ano sequer a 100 soldados? Ama a gente acisada, a honra, a vida, o cabedal tão pouco que põe uma ação dessas
nas mãos de um pobre sem respeito e louco. E quando a comissão lhe confiasse, não havia pobre soma que por pago a esmola lhe mandasse. O mesmo autor do insulto, mais a riso que a terror me move, deu-lhe esta loucura. A prudência é tratá-lo por demente ou prendê-lo. Ou levá-lo para que dele se ria, gente moça. Eu, ô cega, não tenho um grosso cabedal dos pais herdado. Não recebi no emprego. Nem tenho as instruções de um bom soldado. Farmiam os rebeldes o primeiro no império que se erguia à custa de seu sangue e seu dinheiro. Não me unira, se os houvera, aos vis traidores. Daqui nem ouro quero. Quero levar somente os meus amores. Parto, enfim, Marília Bela. Rasgando os ares cinzentos, virão nas asas dos ventos buscar-te os suspiros meus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Talvez, Marília Dourada, os duros fados me neguem a glória de que eles cheguem aos ternos ouvidos teus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus. Mas se ditosos chegarem, dá-lhes abrigo no peito, junta-os com suspiros meus. Ah, não posso, não posso dizer-te, meu bem, adeus.